Bom dia, gente. Hoje é domingo, agora são 9 horas da manhã e eu vou gravar um pouquinho aqui pra vocês hoje meu dia em formato de vlog. Vamos ver, né, se eu consigo aqui fazer algo aqui diferente pra vocês. E é isso, amanheceu um dia lindo, olha. É um dia maravilhoso. E eu vou montar uma mesa aqui de café da manhã pra vocês. Vou mostrar aqui que eu escolhi aqui, ó, pra montar. Pera aí. Olha só que lindo, gente. Escolhi aqui esse jogo americano aqui de crochê, ó. Que é da minha coleção esse aqui, tá, gente? Esse aqui é da Key Arts Delicadas, da minha amiga Kátia, tá? Esse é da minha coleção. E aí eu escolhi essa louça aqui, ó. Que eu usei só uma vez, gente. Eu comprei essa louça em Porto Ferreira, eu acho que... na segunda vez que eu fui pra lá, e eu usei só uma vez essa louça, porque louças estampadas é difícil até de combinar com o americano, né? Então, a gente tem que saber compor bem certinho pra não ficar muito carregado, né? Aí, olha só como é lindo, gente, olha. Lindo, né? Aí, eu escolhi... gente, olha, esse porta-guardanapo é igualzinho o desenho da louça. Tá vendo que lindo? Aí ficou perfeito, né? Aí coloquei aqui um composê aqui de guardanapo, ó. Que eu achei que ficou super lindo, combinou super. E aí eu vou montar aqui a mesinha aqui pra vocês aqui junto com vocês hoje do meu café da manhã de domingo. Eu vou montar só 4 lugares, porque o meu filho tá dormindo, né? Ele trabalhou. Ele trabalhou à noite, então ele chegou e foi dormir, então ele não vai tomar o café. E aí também acho que só vai ficar, na verdade, agora cedo, agora só eu e meu marido mesmo. Mas aí eu vou deixar a mesa aqui na hora que a minha nora levantar, né? E meu outro filho quiser tomar o café, já tá aqui. E ali eu já até separei, ó, que eu quero ver se eu monto do almoço, tá vendo, ó? Ontem eu já fiz as composições, gente. Façam isso, fica bem mais fácil. Só não montei a mesa do café ontem, porque eu queria montar com vocês hoje. Mas eu poderia ter deixado ontem à noite montadinho, né? Ficaria bem prático. Aí eu acho que eu vou usar aquele ali na hora do almoço. Vamos ver se eu vou conseguir gravar o almoço também pra vocês, né? Vamos ver aqui como é que vai ser. Então é isso, ó. Agora eu vou começar a montar aqui. Eu já coloquei água pra fazer o café. Meu marido já foi comprar o pão. Inclusive, tô ouvindo o carro entrando, que ele já tá voltando da padaria. E agora eu vou começar a montar aqui a mesa, enquanto a água do café vai fervendo ali. Thank you.
vocês viram aí? Aí eu deixei ali aquele enfeite que já estava ali, ó. É, na verdade eu já tinha montado ele, ele estava aqui no meio da mesa. Aí eu vou deixar ali, porque a gente já tá na Páscoa mesmo, né? Chegando em uns dias. Então eu já vou deixar ali. Mas olha só como ficou lindo a minha mesa, olha. Linda, linda, linda. Rapidinho eu montei. Agora eu vou ali passar o café. Prontinho, gente, já montei minha mesa aqui do café, ó. Já tô aqui com o meu cafezinho. Eu, pelo menos eu sou assim, antes de sentar, tomar o café mesmo de verdade, gente, tomo meu cafezinho preto. Não abro mão do meu cafezinho preto primeiro, não. Aí agora, ó, vou mostrar pra vocês aqui como ficou a mesinha. Esse bolo aqui, gente, eu fiz ele na sexta-feira, é um bolo de fubá com erva doce. Uma delícia esse bolo, ele vai creme de leite na massa. Depois, se vocês quiserem, eu faço com vocês aqui, tá? Ah, também queria pedir desculpa, gente, que no último vídeo, acho que foi o bolo... Não tô lembrada qual foi o bolo que eu fiz aí, gente, que não coloquei a receita. Me lembrem aqui. Gente, vocês acreditam que tem um mosquito aqui? Então, eu não lembro qual foi que eu não deixei a receita, tá? Eu vou ver lá direitinho pra deixar a receita pra vocês, tá bom? Aí, esse aqui é um bolinho simples, né, de fubá mesmo. E aí, aqui tem pão, ó, que meu marido foi buscar, fresquinho. Aí, aqui tem pão de queijo, geleia, manteiga. Esse pão de queijo é uma delícia com, acho que é com requeijão, acho. Aí, tem um pãozinho doce, tem mussarela, tem baguete, ó. Aí, ficou assim a mesinha aí de domingo, olha que lindeza, gente. Ai, amei essa mesa. Aí, coloquei... Ah, o suco não tá aqui porque é suco de caixinha, tá? Depois eu vou pegar o suco ali. É, na verdade, a gente pode pôr o suco de caixinha na jarra também, né, gente? Mas só que hoje é domingo, é dia de preguiça, né? Aí é aquele negócio, né? Aí ficou assim, então, a gente vai tomar café. Aqui eu coloquei a garrafa, ó. O leitinho já tá aqui, ó. Quentinho já. Coloquei ali um coelhinho. Coloquei, né, alguns coelhinhos só pra trazer mesmo a Páscoa. Deixa eu até arrumar aqui, esse aqui. Tá aqui, ó. Aqui, gente, ó. Arrumar essa que tava meio tortinha aqui. E lembrando que esses coelhinhos é tudo da loja da minha amiga Adriana, da Gabelle Decor. Tá bom, gente? E aí, eu coloquei ali, ó, minha guirlanda linda ali na porta da minha amiga. Depois eu vou deixar também o Instagram pra vocês verem, tá bom? Olha só que lindo, da Giovanna Artesanatos, né? Muito linda aquela guirlanda, achei maravilhosa. Então é isso, gente. Deixar de tanto falar aqui que eu tô com fome, senão vai esfriar meu leitinho. E meu cafezinho também já tá aqui, ó. Eu vou tomar e sentar aqui, né? Hoje não tem fruta, eu não fui no mercado, então não repus as frutas da semana ainda e vou precisar ir, com certeza, e acho que amanhã, né? Mas eu tô evitando o máximo sair de casa, gente, eu só vou mesmo no último dos últimos casos, sabe? Porque, nossa, tá demais, né? Mas então é isso, eu vou tomar meu café aqui agora e eu volto aqui. Vou mostrando pra vocês aqui hoje, gente, no dia, o que eu achar, assim, que for mais interessante, né? É rotina, não, às vezes não tem muito o que mostrar, né? Ainda mais dia de domingo, dia de preguiça. Mas eu vou ver se eu vou fazer algum almocinho aqui. E aí eu vou mostrar pra vocês, tá certo? Então, até já já. Olha, gente, aqui já tirei as coisas da mesa, ó.
todo mundo já tomou café. Agora eu vou limpar a mesa, colocar as louças na lava-louça, lavar na mão que tiver que lavar, né? E vou preparar meu almoço. Aí ali, ó, não sei se vocês vão conseguir ver, ó. Ó, minha nora Catherine tá ali, ó, dando uma frutinha pro Miguel. O Miguel tá ali, gente, mas o Miguel tá demais, gente do céu. Ele não para um minuto, mexe em tudo. Aí tem que arrumar aqui também as almofadas aqui, ó, tem que pôr no lugar. É vida real, né, gente? Começa domingo, toda casa é assim, acho, né? Então agora eu vou limpar aqui, ó, só vou passar aqui, ó, limpar vidro. Eu gosto de limpar com limpa vidro e papel toalha, que eu acho que é o jeito mais fácil de limpar. Aí eu vou limpar aqui e vou levar vocês ali pra dar uma organizada na pia. Gente do céu, eu não sei de onde surgiu, brotou tanta louça, né? Já coloquei algumas ali, ó. É, na verdade, já tinha aqui, já desde ontem, algumas aqui também, né? Essas xícaras maiores, aí, na verdade, tudo de ontem à noite. E aí, aqui, eu andei tirando algumas coisas agora aqui da geladeira. É, fui limpando a geladeira, né? E tirando algumas coisas, aí ficou bastante, assim. As taças eu já lavei, já coloquei no lugar, porque eu não gosto de deixar, que eu tenho medo de quebrar. Então, eu já uso, já lavo e já ponho de volta no lugar, né? É, esses pratos aqui eu vou colocar aqui na lava-louça, que não tem problema. Mas eu já vou colocar tudo aqui, gente. Não vou nem ficar mostrando pra vocês, porque senão vai demorar muito, né? E é só pra colocar a louça mesmo na máquina. Então, eu vou colocar e aí eu já vou voltar aqui com a pia já arrumada. Já coloquei a carne no micro-ondas ali pra descongelar, que eu esqueci ontem de tirar. É carne moída pra mim fazer macarrão, que eu tô com vontade de comer macarronada com carne moída e frango cozido, gente. Almoço típico de domingo, frango cozido, macarronada. É o que a minha mãe sempre fez. E a Ariela tá aí de fundo aí, ó, reclamando. Vou lá ver o que que ela quer. E aí eu volto com vocês aqui. Prontinho, gente, ó. Já arrumei tudo por aqui, ó. Passei um paninho no fogão, já coloquei as louças, já tá aqui lavando aqui na lava-louça. E já limpei tudo por ali, ó. Agora, começar a fazer o almoço, né? Pra sujar de novo. Que vida de dona de casa é assim, a gente limpa pra sujar de novo, né? Mas, enfim. Agora, fazer o almoço. Tô cansada já. Tava até passando um paninho aqui no chão, ó. Porque tava cheio de farelinho, de bolachinha, essas coisas que o Miguel come, né? Eu já passei um pano também e agora eu vou fazer o almoço aqui. Então, gente, vim atualizar vocês aqui do meu almoço. Olha, aqui já a água já começou a ferver, onde eu vou colocar o macarrão. Aí eu resolvi fazer uma saladinha de batata com ovo, ó. Já pus a batata aqui pra cozinhar. E o ovo também aqui já tá cozinhando, acho que tá quase cozido já. Aí aqui já separei as coisas que eu vou usar, ó. Vou fazer o frango cozido, vou fazer um macarrão com um pouquinho de carne moída. Aqui tá já os temperinhos que eu vou usar. Aqui já tem uma bagunça aqui que eu já comecei a fazer. E é isso. Aí agora eu vou colocar o macarrão ali pra cozinhar. E vou colocar o frango também no fogo. Deixa eu pegar aqui o macarrão. Aí eu ia fazer espaguete, mas eu resolvi fazer macarrão parafuso. Na verdade, eu gosto mais desse macarrão. É de vez em quando que eu gosto do espaguete. Eu acho que esse aqui é mais fácil pra fazer, quando a gente tá com um pouquinho mais de pressa, né? Não tem problema dele ficar empapado. Eu resolvi fazer esse mesmo, gente. Eu não coloquei nada aqui na água, ó. O macarrão mesmo, e agora eu vou colocar só sal mesmo. Vou fazer meu frango também, pegar a panela pra fazer o frango agora. Aí, gente, já coloquei aqui a panela, mudei pra cá a panela do macarrão, pra não ficar aqui muito perto aqui, né, do celular.
Aí coloquei aqui o óleo, não tem segredo, né? Vou fazer um macarrão normal. Aí eu ia ligar a coifa, já tava esquecendo do barulho. Olha só como que faz barulho, gente, se eu deixar ligado. Bem, bem bom. Tem que fazer com a coifa desligada. Aí eu já coloquei aqui, ó, o óleo. Vou colocar alho. Essa é uma comidinha bem de mãe, bem de vó. Vou fazer pouco frango, porque minha nora nem gosta de frango com osso. Só, aliás, ela não come nada que tenha osso, acredita? Esse barulho que vocês estão ouvindo aí é da máquina de lavar louça. Vai jogar água agora para enxaguar. Cebola. Vai ficar bastante aqui cozinhando, então eu não vou ter preocupação aqui de ficar pequenininho, né? Porque o frango vai ficar aqui cozinhando. Eu não gosto de pôr frango para cozinhar na pressão, eu acho que o sabor não é o mesmo. Gente, eu gosto de fritar um pouco o colorau aqui junto, mas eu não sei onde está o colorau, ficou lá fora, então eu vou colocar açafrão, fica amarelinho, vai ficar bom também, né? Mas sabe, é bom fritar assim, ó, tudo que for esses temperinhos de dar cor, é bom fritar no óleo. Porque daí ele libera mais a cor dele e não fica com um gosto muito forte. Vou colocar o frango. Eu já lavei, tirei toda a pele, gente. Para fazer frango cozido, eu gosto de tirar toda a pele do frango. Cor linda, ficou. Acho que minha batata já tá cozida também. Deixa eu experimentar. Tá boa já, de escorrer. Vou desligar. E, gente, eu vou parar um pouquinho aqui, ó, pra escorrer o macarrão. Que já tá bom. Minha batata aqui também já ficou boa. Vou escorrer também. Agora eu vou dar sequência aqui no meu frango, ó. Vou acrescentar pimentão. Gente, frango cozido tem que ter pimentão e coentro. Eu salvei ali um pouquinho de coentro que eu tinha na geladeira, porque eu esqueci de picar e congelar. Coentro, você deixa na geladeira, quando é 2, 3 dias já tá tudo estragado, né? Mas esses dias eu ando bem corrida, não tô conseguindo dar conta de algumas coisas. Aí eu vou picar aqui, ó, o pimentão. Vou colocar aqui os temperinhos, né? Eu acho que faz toda a diferença, gente, cozinhar o frango assim, sem a pressão, sabe? Faz muita diferença. Pega bem mais o gosto. Aí eu vou usar um pouquinho do coentro. Vou deixar o outro pra quando for finalizar. Eu gosto de pôr um pouquinho no final também. Vou colocar agora os outros temperos. Tempero sempre é a gosto, né, gente? Cada um tem o seu. Cada um gosta de colocar um tipo de tempero. Tô procurando meu caldo, que o maior não tô achando. Acho que
que está lá na cozinha do fundo. Eu vou pôr um pouquinho de farinha. Farinha. Ai, meu Deus. Vou pôr um pouquinho de pimenta. Deixa eu ver aqui. Vou pôr aqui salsa desidratada. Vou colocar. Deixa eu ver o que mais. Chimichurri, né? Que não pode faltar. Vou pegar o caldo que está lá na geladeira do fundo. Com um temperinho aqui, ó. Já sabe, né? Se não gostar, não coloca. Tá tudo certo. Mas eu vou lá fora ver se eu acho o colorau também. Pra colocar um pouquinho. Aí eu esqueci de colocar aqui a chaleira pra esquentar a água. Vou colocar aqui agora. Eu vou lá fora pegar o caldo Knorr e já volto. Prontinho, gente. Já achei aqui. Nossa, eu queria ficar com a janela aberta que tá tanto calor, mas o fogo não fica bom. Ó, essas coisas, quem não gostar de usar, é só não usar, né? Cada um tem um costume na sua casa aí. Sei que muita gente fala, ai, que isso faz mal, ai, que isso, que aquilo, mas eu tenho o costume de usar, né? E cada um, né, gente? Vou jogar um pouquinho de colorau. Eu gosto de fritar ele no óleo, mas eu não tinha achado. Eu acho que quando joga assim na água, ele não faz efeito, sabe? Agora eu só vou colocar, eu já coloquei água ali pra esquentar, ó. Aí eu vou colocar um pouco mais de água, na verdade eu vou pingando água aos poucos, porque como é pouco frango também, né, não adianta encher de água, depois que aquele frango nadando na água, eu não gosto, gente. Já tá um cheiro aqui, que meu Deus. E agora eu só vou tampar, vou deixar ele cozinhar. Eu deixo sempre em fogo baixo, deixa eu ver o sal. Tá ótimo. Eu já tenho aqui o caldo Knorr, né, e aquele temperinho. Então, raramente eu coloco mais sal, tá? Só se for uma quantidade grande. Mas igual aqui é pouco frango, não vou colocar. Então agora eu vou fazer aqui um molho do macarrão. Vou passar pra cá essa panela. Deixar cozinhar ali, que eu acho mais fácil pra mim mexer aqui no fogo da frente. Mais prático, né? Aí vou fazer o molho agora. Óleo. Já tem aqui no canal um dia que eu fiz almoço de domingo, que era o macarrão de domingo. Se eu não me engano, é esse o nome do vídeo. Aí lá tem todo o passo a passo como eu faço o meu molho de macarrão, tá? Hoje eu não vou ficar aqui fazendo. Apesar que não tem o que fazer também, né? Colocar a carne aqui. Fritar, só que eu gosto de cozinhar muito, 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 sabe? Eu acho que faz diferença no gosto. Vou colocar o alho. Também hoje eu não vou fazer um macarrão à bolonhesa, né? Só um macarrão com molho de carne moída, porque a bolonhesa... coloco bastante carne moída, eu coloco 1 quilo de carne moída. Hoje só um pouquinho de carne que eu tinha aqui congelada, só pra dar um gostinho mesmo, sabe? Um almoço bem de domingo, bem rápido, prático, né?
vou jogar a carne. O franguinho tá aqui, ó. Um cheiro, gente, mais um cheiro. Cheiro de casa de vó, sabe? Quando você chega na casa da sua avó no domingo, tem aquela macarronada, aquele frango cozido. Esse cheiro. Cheiros também traz memórias, né? Eu acho que eu até já disse aqui uma vez, gente, eu nunca esqueço o cheiro do pão que a vizinha da minha mãe fazia quando eu era criança. Gente do céu, eu nunca esqueço o cheiro daquele pão. Nossa, incendiava aquele cheiro. Carninha aqui, ó, rapidinho, eu gosto de fritar bem a carne. Está um calor aqui, gente do céu. Pra fazer comida. Eu vou mostrar pra vocês aqui o negócio. Quer ver só? Pera aí. Vou levar vocês aqui pra ver aqui, ó. Pera aí. Deixa eu ver. Olha só, enquanto... Ah, agora ele saiu, gente. Meu marido tava ali na piscina, ali. Enquanto eu tô aqui com o maior calor cozinhando, ele tava ali dentro da piscina. E eu aqui. Apesar que eu vou falar pra vocês que eu não gosto de piscina. Deixa eu posicionar vocês aqui de novo. Eu não gosto, gente, de piscina. Acredita? Não consigo gostar. Deixa eu posicionar melhor para vocês verem o que eu tô fazendo aqui, né? Acho que agora já dá pra ver. Aí eu sempre deixo a carne fritar antes de colocar o molho. Aí aqui eu vou colocar pimentão também. Só que aqui eu gosto de ficar bem pequenininho. Aqui eu vou colocar salsa ao invés de coentro. Eu acho que o coentro ele rouba muito gosto, né? Se você colocar na massa, aí eu acho que... Mas tem quem goste, né? Eu prefiro no macarrão, eu prefiro a salsa. Mas no frango é fundamental o coentro. Quem aí? Quem é fã de coentro aí, gente? Deixa aí nos comentários. Eu amo comida com coentro. Amo. Vou colocar aqui só esse pouquinho de pimentão. Meu marido não gosta de muito pimentão. Macarrão. Então, vou só pra dar um gostinho mesmo. Agora eu vou deixar essa carne pintar um pouco. Tampar. Daqui a pouco, gente, eu volto pra mostrar pra vocês aqui, tá? Ó, gente, agora que a minha carninha tá bem fritinha, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ó, tá vendo? Agora eu vou colocar aqui uma lata de tomate, sabe aquele tomate? Vou mostrar pra vocês aqui, peraí. Deixa eu mais pertinho. Ó, eu gosto de usar esses tomates pelados aqui, ó. Tá bem gostoso o molho. Aqui. E agora eu vou colocar também um molho, um sachê de molho, né? Aí cada um usa da sua preferência. Eu gosto de usar o da Heinz, que eu acho que tá bem gostoso. Mas eu gosto também do da... Ai, meu Deus, como é que é o nome que eu esqueci? Vou lembrar aqui, eu falo pra vocês. Tá bem gostoso também. Deixa eu colocar o outro molho. Ó, esse tomate é bem molinho. Assim que você coloca, ele já se dissolve. Um pouquinho de água aqui, né?
Vou colocar o molho, porque eu gosto de bastante molho no macarrão, gente. Sabe aquele macarrão com nada no molho? É assim que eu gosto. Agora eu vou deixar esse molho cozinhar bem, apurar bem. Meu franguinho já tá aqui, ó, quase bom. Eu vou deixar esse molho aqui agora no fogo baixo, apurar bem. Pelo menos aqui uns 15 minutos, tá? Eu gostaria de deixar mais, mas hoje, como eu tô com pressa, não vou deixar muito não. Mas o certo mesmo é você deixar pelo menos cozinhando aqui. Eu vou fazer um molho mesmo, sabe? Um molho caseiro. Ficar pelo menos 40 minutos no fogo baixinho, bem baixinho, sabe? Nossa, fica muito bom. Muito, muito bom. E agora, experimentar aqui o sal. Sem sal. Claro, né? Que eu não coloquei sal. Colocar pouquinho e deixar ferver, né? Que daí se apurar e salgar. Vou pôr um pouquinho de açúcar aqui também. Falta um pouquinho mais, né? Eu vou pôr uma pontinha de açúcar e vou deixar cozinhar, tá bom? Só isso que eu vou fazer enquanto cozinho os dois aqui. A minha salada já eu só vou temperar agora, eu só vou misturar, gente. A batata com ovo e pôr maionese. Só isso que eu faço, tá bom? Eu já vou começar a montar a minha mesa. Bom, gente, vocês piscaram e minha comida tá pronta. Olha o trovão, gente. Começou uma chuva de vento aqui. Meu Deus do céu. Aí, olha só. Vou mostrar pra vocês aqui que lindeza essa composição aqui, ó. A única coisa que eu mudei é que eu coloquei essa flor aqui, ó. Que eu achei que deu mais vida. Eu tinha escolhido uma verdinha, mas aí ela ficou meio que apagada, sabe? Mas olha que lindo, ó, esse aqui também é da minha coleção. É irmão gêmeo daquele roller que eu já fiz na mesa aqui, só que ele é no tom, né, de bege e verde. Esse prato lindo aqui que eu amo ele, olha, lindo, né? Inclusive ele tá errado, tem que ser assim, ó, pra cima, tá vendo, ó? Na verdade eu coloquei todos de ponta cabeça, eu acho que eu estou doida, agora que eu tô vendo... Ah, mas enfim, né? Tá valendo. Aí aqui, ó, é... Tá vendo? É um defeitinho. Mas lá em Porto Ferreira, às vezes você acha na segunda linha algumas coisas com esses defeitinhos aqui, ó, que você tá vendo. E aí eu escolhi esse talher aqui, ó, com esse cabo branco. Coloquei a taça âmbar, achei que super combinou, olha. Nossa, achei lindo. Ficou linda essa composição. Aí aqui ficou minha salada de batata, que eu coloquei cebolinha com maionese. Aí a minha macarronada, que tá um cheiro, gente, maravilhoso. E o meu franguinho cozido aqui, ó. É um almoço bem de domingo mesmo, bem comida de quem tá querendo descansar, sabe? É eu hoje. Então ficou assim, olha o trovão, gente. Ficou assim a minha mesinha, ó. Eu vou virar esses outros pratos aqui, porque eu não aguento, gente, tenho toque. Deixa eu virar. Ah, esse tá certo, ó. Ó, esse aqui já não tá, tá vendo? Ah, esse também tá. Certinho. Aí. Aí ficou assim a minha mesinha. Vou mostrar pra vocês daqui, ó. Olha. Tá vendo? Simples, bonita, né? E fiz uma comidinha rápida pra comer e descansar, gente. Então é isso. Agora a gente vai comer. Depois eu volto aqui pra falar com vocês de novo, tá bom? Então, gente. Só agora que eu apareci aqui, ó. De cabelo... molhado. Agora acho que deve ser umas 9 horas da noite, mais ou menos. Não fiz mais nada depois do almoço. Quem lavou as louças foi a minha nora. Eu balançando aqui, gente. Tô segurando aqui o tripé na mão. E não sei se vocês estão conseguindo ouvir aí o barulho da chuva que tá aqui. Uma chuvona. E aí passou o dia inteiro assim, esse tempinho de garoa. Chove forte, garoa. Então, aí a Catherine limpou lá a cozinha do almoço e eu fiquei fazendo nada. A tarde inteira fazendo nada, descansando um pouquinho, né?
E aí agora eu vim aqui finalizar, gente, pra vocês aqui esse vlog. Espero que vocês estejam gostando aí desse formato aí de vídeo. Como eu já disse pra vocês aí, eu estou aprendendo a gravar vlogs, porque eu sempre gravei mais estilo assim de gravar as receitas, né? De gravar as mesas. Então, no começo eu até gravava um pouco assim de vlog, né? Mas é algo assim que eu tô tentando me identificar um pouco mais assim, né? Mas tô tentando. Aí tô aqui, ó, tomando aqui um cafezinho com leite, ó. À noite eu gosto de tomar um café com leite ou um mingau. Quem me segue lá no Instagram já sabe que eu gosto de mingau, né? Eu não abro mão, gente. Mesmo estando um calor, eu gosto muito de, à noite, assim, tomar um leite com toddy. Olha, gente, trovão. Gosto de um leite com toddy, um café com leite, né? Ou um mingau de aveia. Farinha láctea, gente. Eu amo farinha láctea. Sou pior que criança. Acho que tá dando pra vocês verem aqui, ó. A chuva que tá aqui, ó. Vamos ver se vocês conseguem. Olha, muita chuva. Tá vendo lá, ó? Uma chuvona. Bom de dormir, né? De descansar. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado, né? De passar aí o domingo comigo. Foi um almoço, assim, bem rápido, bem básico, né? Um almoço bem de domingo mesmo. Macarronada, frango cozido. A minha mãe sempre fazia, gente, macarronada e frango cozido no domingo. Era assim, de lei. Todo domingo tinha que ter macarronada e frango cozido. E aí hoje eu também fiz um pouquinho daquela salada de batata, que também é muito fácil de fazer, né? Bem facinho, bem simples, mas que é muito gostosa. Inclusive, quando faz churrasco, gente, é uma delícia você colocar ela no meio do pão com carne. Muito bom essa salada de batata, com só batata, ovo, maionese e cebolinha. É muito bom. E espero que vocês tenham gostado. Hoje não teve sobremesa, né? Na verdade, ainda tinha bolo, gente, na geladeira ainda, do último vlog que eu tinha gravado. Não era nem vlog, né? Foi o último aí que eu fiz de Páscoa, do bolo Ferrero Rocher. Aquele bolo, gente, antes de eu cortar, eu ainda tirei foto com o topo de mesversário do Miguel e o topo de mesversário da Ariela. O Miguel tá completando 11 meses e a Ariela 2 meses. Aí eu aproveitei o bolo, né? Porque senão a gente vai ficar fazendo quantos bolos, né? Pra fazer mesversário. Então, como eu já tinha feito aquele bolo, eu aproveitei o bolo. Antes de cortar, eu tirei as fotos com os topos de mesversário. Inclusive, até teve uma inscrita que comentou lá no meu Instagram que eu deveria cortar o bolo. Realmente, gente, eu até esqueci depois de mostrar o bolo cortado. Por quê? Porque eu aproveitei o bolo para tirar as fotos dos mesversários das crianças, né? Mas foi por isso. Mas, gente, pensa num bolo maravilhoso. Pensa num bolo delicioso. Hoje ele acabou. Todo mundo comeu de novo e acabou. E é raro isso acontecer aqui em casa. Sempre fica lá um pedaço lá na geladeira, que fica, né? Mas dessa vez, rapidinho, o bolo acabou, porque realmente é um bolo muito gostoso. E pra mim, assim, é estranho eu gravar vídeo assim, ó, sem arrumar cabelo, sem, né? Embora eu não uso muita maquiagem mesmo, é só um corretivo, é só, né, uma base, nada assim demais, né? Mas eu tô aqui, ó, de cabelo molhado. E assim, gente, vlog, não tem como a gente ficar se arrumando pra fazer vlog, né? Não dá, é mais o dia a dia mesmo. Hoje eu levantei, ninguém, pleno domingo você vai querer levantar e ficar lembrando de ficar passando maquiagem, ficar... Não dá, né? Então é assim mesmo que é a minha cara de domingo. Espero que vocês tenham gostado aí de passar esse dia. Um beijão pra vocês, gente. Não esquece de avaliar o vídeo, que é muito importante pra mim, deixar o seu joinha, tá bom? Deixa aí nos comentários que tipo de vlog que vocês querem que eu gravo. O que vocês querem que eu mostre pra vocês aqui? No começo eu até gravava até as faxinas, né? Mas agora no momento pra mim gravar a faxina não dá. Eu não vou conseguir por conta aí do tempo, né? Agora a gente tem duas crianças aqui em casa. Eu não conseguiria mesmo, né? Dar conta aí de gravar vídeo de faxina. Sempre passo muito correndo as coisas, muito rápido, né? E aí não dá certo. Mas deixa aí nos comentários o que vocês estão achando,
do que vocês querem que que vocês querem que eu mostre, o que vocês querem que eu grave, tá bom? Vou amar saber a opinião de vocês, tá certo? Então, um beijão pra vocês, fiquem todos com Deus, gente, se cuidem, fiquem em casa se puder, tá bom? Um beijão e tchau, tchau!